El governo estadunidense traslada a padres migrantes a sítios de detenção mais cercanos a seus hijos, de quienes foram separados em la frontera, para cumprir com el plazo de um tribunal de reunir a las familias, afirmou este jueves el secretário de Saúde e Serviços Humanos, Alex Azar. La jueza estadounidense Dana Sabro, de San Diego, ordenou el mês passado ao governo deixar de separar a los ninos de seus padres ao ingressar legalmente a Estados Unidos desde México. Y estabeleceu um plazo inicial del 10 de julho para reunificar a las familias. Para acelerar o processo de reunificação, o Departamento de Segurança Interior está reubicando a los padres de ninos menores de 5 anos de idade em centros de detenção que estão mais cerca de seus hijos para que puedan reunir lo mais rápido possível a los ninos com seus padres para cumprir com o plazo de la corte, diz o Azar. Mas NOTSASANMSN, Pena Nieto lamenta muertes tras explosions em Tepicine, confirma que César Duarte desviou recursos para beneficiar la campana do PRI em 2015.